Pessoal, como colocar o som da voz humana e os efeitos sonoros no mesmo volume? Você vai vir no seu controle Smart, apertar aqui na engrenagem, vai olhar lá na televisão, ó, todas as configurações. Você vai entrar em som, você vai selecionar o modo, que vai ser o Clean Voice. O Clean Voice reduz o ruído ambiente. O que não é a voz humana torna mais nítido quando ouve o som da reprodução. Aí você vai retornar, você vai à saída de som, usar alto-falante da TV, você retorna, você vai em configurações avançada, você vai tipo de instalação, que no meu caso, montado na parede. Você vai apertar montado na parede e o ajuste automático de volume, você tem que ativar essa função. É só isso. Agora você já pode assistir o seu filme, a sua série, sem barulho excessivo. Se gostou, dá o seu like, inscreva no canal e aperte o sininho.